A culpa é uma sombra. Ela não grita, não ameaça, não impõe. Ela sussurra. Ela se esconde atrás do amor, do dever, da responsabilidade. E o que a torna tão perigosa é o fato de que ela não parece um inimigo. Parece consciência. A culpa é uma das ferramentas mais antigas de controle emocional. Ela molda comportamentos, direciona decisões e apaga vontades. Ela te faz permanecer em lugares onde você já não pertence, aceitar o que já não te serve e pedir perdão por ter começado a se escolher. Desde cedo, a culpa se infiltra em cada espaço da mente. Você aprende a se sentir culpado por errar, por sentir, por dizer não, por ser diferente. E o que deveria ser apenas um alerta moral se transforma em um sistema de autodomínio. A culpa cria uma prisão que não tem muros, porque o carcereiro mora dentro de você. E ele é tão eficiente que te faz obedecer sem precisar de ameaças. Ele te convence de que o sofrimento é merecido e de que o alívio seria egoísmo. Você já percebeu quantas vezes deixou de viver por culpa? Quantas vezes adiou algo, desistiu de algo ou se afastou de alguém? Não por falta de amor, mas porque sentia que não deveria. A culpa não te impede de agir. Ela te convence a não tentar. Ela te paralisa com a sensação de dívida emocional. E quando você carrega a culpa, qualquer pessoa pode te controlar. Basta te lembrar do que você deve. Basta te fazer sentir que precisa compensar algo. É assim que a culpa se transforma em manipulação. E o manipulador emocional sabe disso. Ele não precisa gritar, só precisa te fazer sentir errado. Ele te diz: eu fiz tudo por você. Depois de tudo que eu aguentei, é assim que você me retribui? Você mudou. Essas frases não são sobre amor, são sobre domínio. Porque quem te ama não cobra liberdade, não transforma carinho em dívida, não exige sofrimento como prova de lealdade. A culpa é a armadilha mais silenciosa da mente humana. Ela faz você confundir empatia com servidão. Faz você acreditar que ser bom é suportar o insuportável. E quanto mais você tenta agradar, mais perde a noção de quem é. A culpa é a herança de uma sociedade que adora obedientes. Desde criança, te ensinam que o amor precisa ser conquistado, que o erro é imperdoável, que a dor purifica. E você cresce acreditando que precisa merecer até o próprio descanso. Mas ninguém te disse que a culpa é a forma mais eficiente de te manter pequeno. Você já reparou como se sente mal quando faz algo por si? Quando decide dizer não? Quando descansa sem avisar, quando escolhe a própria paz, em vez da aprovação dos outros. Isso não é moralidade, é condicionamento. A culpa te ensina a se punir toda vez que se aproxima da liberdade. Ela sussurra: você não devia estar tão bem. Você devia estar ajudando mais. Você devia ser mais humilde. E o devia é a palavra preferida da culpa, porque ela não quer te destruir. Quer te domesticar, quer te manter previsível, controlável, aceitável. E quanto mais você se culpa, mais fácil é te conduzir. Você vira um prisioneiro voluntário. Pede desculpas por existir. Aceita culpas que não são suas. E se alguém questiona, você mesmo se defende, porque acredita que merecia mesmo. Mas há um momento em que o corpo começa a protestar. A alma cansa. A mente percebe que está esgotada de tanto pedir perdão por respirar. E é aí que algo começa a mudar. Você começa a perceber que a culpa não é virtude, é veneno. E que esse veneno foi colocado ali por gerações de medo e submissão. A culpa é a mãe da dita obediência. E a obediência cega é o berço da manipulação. É por isso que quem carrega culpa atrai quem precisa de controle. Porque o culpado sempre busca quem o perdoe e o manipulador adora ocupar o papel de redentor. Ele te dá o castigo e o perdão, o problema e a solução. E você agradece por ele te entender. Mas o que ele entende, na verdade, é o seu ponto fraco. Porque quem precisa de perdão entrega o próprio poder.
A culpa é o espelho do passado, mas o manipulador usa esse espelho para refletir o presente. Ele te lembra de tudo o que você fez de errado, de tudo o que falhou, e se posiciona como quem nunca erra. E você acredita, porque está acostumado a se ver sempre como o errado. A culpa também é a desculpa perfeita para a estagnação. Você diz que não pode ser feliz porque fez algo ruim no passado, e o passado se transforma em sentença perpétua. Mas o que você não percebe é que a culpa não quer que você aprenda, quer que você se repita. Porque enquanto você se pune, nunca vai se perdoar o suficiente para mudar. A mente adora a culpa porque ela dá propósito à dor. Se a dor tem culpa, ela tem sentido. E se tem sentido, você aceita. Mas a verdade é que não há glória no sofrimento constante. A dor não te torna puro, te torna submisso. E a culpa é o contrato que te obriga a continuar sofrendo. Você não precisa se sentir culpado para evoluir. Precisa se responsabilizar. E há uma diferença enorme entre as duas coisas. A responsabilidade olha para frente. A culpa olha para trás. A responsabilidade busca solução. A culpa busca punição. A responsabilidade liberta. A culpa escraviza. Mas ninguém te ensinou isso. Te ensinaram a pedir desculpas por tentar, a se punir por não ser perfeito, a carregar a dor dos outros como se fosse sua. E é por isso que você vive cansado, exausto de sustentar uma dívida emocional que nunca existiu. A culpa é uma voz antiga, a voz dos que te ensinaram a ser pequeno para caber no mundo deles. Mas chega um momento em que essa voz começa a soar estranha. E pela primeira vez você pergunta, e se eu não devesse nada? E é nesse instante que a culpa perde o poder. Porque o poder dela está em te fazer acreditar que deve algo a alguém. Mas você não deve. Você só precisa entender o que aprendeu com o erro e seguir. O perdão não é dizer, tá tudo bem. É dizer, eu aprendi. É libertar o passado do poder de te definir. É parar de reviver a cena e começar a reescrever a história. A culpa quer que você se castigue eternamente. A consciência quer que você mude. E há uma diferença brutal entre punição e crescimento. A culpa te faz andar em círculos. A consciência te faz seguir em frente. Por isso, quando alguém tenta te controlar com culpa, silencie. Observe. Porque o amor verdadeiro nunca exige arrependimento para continuar existindo. Ele te ensina, te compreende, mas não te cobra penitência. Você não precisa sofrer para provar que é bom. Não precisa carregar o peso do mundo para ser merecedor. A bondade que nasce da culpa não é bondade, é medo. E o medo é o idioma preferido da manipulação. A culpa é o elo invisível que te liga ao manipulador. E a única forma de rompê-lo é o perdão. Não o perdão que absolve o outro, mas o que te liberta de si mesmo. Quando você se perdoa, a culpa se dissolve. E sem culpa, ninguém mais te controla. Sem culpa, o amor volta a ser escolha, não obrigação. E a paz deixa de ser prêmio, se torna estado. No fim, você entende que a culpa nunca foi o preço da evolução. Foi apenas a maneira mais eficaz de impedir que você se tornasse livre. E liberdade assusta, porque quem é livre não obedece, decide. E quem decide não é fácil de dominar. Então sim, a culpa é invisível, mas só até você enxergá-la. Depois disso, ela nunca mais te engana. Se essa reflexão te atravessou, é porque a sua mente já começou a se libertar. No próximo vídeo, você vai entender o próximo nível desse processo. A mente que não quer ser curada e o medo de realmente mudar. Além da manipulação, aqui a mente é o campo de batalha e a consciência a única arma.